quadro, eu tenho a impressão que este é o mais sofisticado navio de todos os que eu já vi da linha MSC e de todos os navios do mundo. Olha, eu também tenho impressão, viu, Mauri? Porque hoje nós estamos inaugurando aqui o MSC Civil, o navio mais novo da nossa frota, um conceito revolucionário, ultramoderno, além da tecnologia aplicada com sistemas integrados para facilitar a vida do nosso hóspede, um navio extremamente elegante, como você pode ver, e com um conceito super novo, que é o de realmente oferecer para o hóspede a proximidade ao mar, ou seja, com amplas áreas externas, com promenade de 360 graus, perto do nível do mar, o maior navio com área externa do mundo. E eu tenho certeza que o brasileiro vai ficar muito feliz de ter esse navio lá no Brasil, porque é um povo que realmente gosta muito de viver ao ar livre, e nós estamos propiciando através desse navio essa convivência perto do mar, perto do sol, com muito luxo e glamour. É o 15º transatlântico que é inaugurado para a frota da MSC. Nós estamos num processo de expansão sem precedentes na indústria. Encomendamos há 4 anos atrás, 12 novos navios. Esse é o terceiro a ser entregue, segundo irmão da classe Seaside. O Seaside foi inaugurado em dezembro e agora é MSC Civil. Navio de aproximadamente 1.900 cabines, 5.200 passageiros, hóspedes. Mais 1.800 tripulantes. 1.800 tripulantes. É uma cidade flutuante. Uma cidade flutuante, spa realmente completo, piscinas, 5 restaurantes temáticos com o que há de melhor da gastronomia internacional, 1 restaurante com um chefe Michelin 2 estrelas de frutos do mar, que é o Ramon Frechá, um espanhol reconhecidíssimos. E toda a elegância e a sofisticação da MSC, que é a nossa marca registrada e você conhece bem, né? Quem foi a Madrid se deliciar com seus encantos gastronômicos e não foi ao restaurante Ramon Freixa, não conhece a altíssima gastronomia espanhola. Pois eu estou com Ramon Freixa aqui especialmente para falar com vocês. Ele tem 2 estrelas no Guia Michelin, tem esse restaurante que se chama Ramon Freixa em Madrid, está aqui no MSC pilotando uma das cozinhas. Bonjour. C'est un nouveau restaurant dans de Sibiu at the name at the nom c'est Ocean Cay by Ramon Freixa. C'est un restaurant de fruits de mer, tout de poisson parce que c'est un autre style de le restaurant qu'il a dans les bottes. Ramon, fale um pouco da filosofia da sua comida. Ele é muito festejado por todas as revistas de gastronomia e a gente quer saber porque ele tem aquele famoso touch que o diferencia de todo mundo. Mon gastronomie, c'est une gastronomie globale, mais très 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 méditerranéenne, très très espagnole. C'est un restaurant pour la félicité, pour être joyeux, pour partager. On mange des petits tapas et on mange des plats gastronomiques, des plats de 2 étoiles Michelin. Nós estamos agora no Asian Market Kitchen, que é um restaurante japonês dentro do MSC. E eu tenho o privilégio de estar ao lado de Roy Yamaguchi. Thank you, how are you? Famoso chef e que está pilotando este restaurante dentro do contexto dos demais aqui do MSC. You know Brazil? No. No. Well, I mean, it's a great country, right? Yeah, of course. Yes, beautiful. So, we have the Asian Market Kitchen here, so we have 3 distinctive type of cooking here.
So we have what's called the Teppan room. So you'll be able to walk in, see the chefs in action. They'll be making different dishes right there in front of you. And then we have what's called the sushi counter. So you can get the like a crudo, some nice sliced fish, whether it be with a different type of marination or with like a sushi. And then we have the Pan Asian kitchen. So we have this nice restaurant here. Pan Asian cooking. So it's a Pan Asian cooking. So it's a lot of Asian flavors. I like to say Hawaii inspired, internationally influenced. You gotta come on board and enjoy all the food. Okay, right. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Olha só que maravilha que nós estamos usando de cenário. Uma parte de Gênova. Uma parte que caracteriza Gênova aqui na Itália. Agora, Adrian, você falou sobre o Brasil. A gente está mostrando as reportagens da inauguração do MSC. Quando exatamente ele chega no Brasil? Bom, o MSC Viu inicia suas operações aqui no Mediterrâneo, saindo de Gênova, fazendo roteiros pelo Mediterrâneo ocidental, visitando... Nós somos os primeiros a entrar no navio, hein? Os primeiros passageiros a entrar no navio. Nossos hóspedes ilustres. E vão vir muitos mais brasileiros atrás de você, Mauri. O navio faz Mediterrâneo visitando Messina, Sicília, Marseille, Barcelona. E em novembro começa a se dirigir para o Brasil, chega em Santos, depois de passar por Salvador e Rio de Janeiro, no dia 6 de dezembro. Inicia suas operações no dia 7 de dezembro para fazer o Nordeste brasileiro. Nós vamos oferecer embarques em Santos, para cruzeiros de 7 noites pelo Nordeste do Brasil, mas também embarques em Salvador. Salvador, na Bahia. Com cruzeiros pelo verão todo até abril de 2019. E além dos cruzeiros regulares para todo o nosso público, tem o Yacht Club, que você conhece bem também, o MSC Yacht Club, que é a primeira classe dos cruzeiros. Vou mostrar. Ainda mais luxuosa e mais bonita para todo brasileiro, para o nosso público preferencial aí, aquele que busca um requinte. Agora, o navio é tão bonito que eu sugiro, quando ele estiver no Brasil, quem não puder, quem não tiver o privilégio de poder fazer os cruzeiros, que possa pelo menos visitar um navio parado no porto, que ele vale uma visitação. Esse é o navio, Amaury, que a gente costuma dizer que ele foi construído para virar o pescoço das pessoas, no sentido de curiosidade, porque um navio com um design tão diferencial, ele tem um design de um iate mesmo, aquele deck mais baixo com a piscina na popa e com esse promenade, esse corredor externo muito próximo ao nível do mar, quando ele passar pelo canal de Santos ou saindo da Baía de Guanabara, as pessoas vão girar o pescoço querendo dizer, que é aquilo? Porque é um navio muito diferente, não só na área interna, como você bem colocou, pela sua sofisticação, mas pelo design externo, realmente vai fazer muita diferença. Eu pedi ao Adrian e ele me trouxe, que é um detalhe aqui do navio, mas importantíssimo. Nós temos um bar, é uma espécie de um bar, não é? Coligado a uma chocolateria com a marca Venchi, que é uma marca de 1800. Que muito tradicional aqui na Itália, não é isso? Esse é um bar super especial, é a boutique. A Louis Vuitton dos chocolates está aqui a bordo do MSC Viu, brasileiro então, que adora sorvete, adora doces. Nós temos esse ambiente especial, maravilhoso, onde nossos clientes vão poder se deliciar com essa maravilha a bordo dos navios. E olha só os sorvetes, porque a Venchi entrou na área de sorvetes e olha a quantidade de sabores disponíveis aqui no navio. Uma loucura, uma loucura. É ele o homem. É uma verdadeira boutique, ele é o homem.
o Luiz Vilela, nosso chefe confeiteiro, responsável por toda essa obra de arte aqui, produção. Conta um pouco pra gente, Luiz, do que é esse grande serviço que a gente oferece aos nossos clientes. Eu queria que você falasse um pouquinho da tradição da Venk. Então, a Venk é de 1978, muito tradicional, como chocolate premium na Itália. Então, a Venk trabalha com só assim, produtos de origem, então, como pistache, avelã, sempre de origem italiana, de ótima qualidade. E você, como é que veio parar aqui, brasileiro que é? Eu faz 10 anos que, graças a Deus, faço consultoria para a MSC de confeitaria e padaria. Então, eu sou responsável por todo o cardápio lá quando os navios vão para baixo, tanto no Brasil quanto na Argentina. E, assim, acho que deu sucesso, né? A gente consegue bons comentários. Olha, o Luiz, muito amável, não nos deixou sair sem mostrar três criações suas, todas com chocolate. Olha o meu, é um champanhe, agora o Luiz tem que explicar. É um champanhe com chocaviar, é um caviar de chocolate. Tem um formato de caviar, mas é feito com chocolate. Olha só, ele fica levitando junto com as borbulhas do champanhe. E esse do Adrian? Esse é Love for Side, tem licor de amareto, vanila e chocaviar também. Mostra pra câmera, por favor. Tá lindo. Tá lindo? Vamos ver se tá bom. Com certeza. E o seu, Luiz? E o seu? Esse... O seu é o melhor, já tô vendo. Chocolate martini. Então é um martini feito com chocolate dentro. Mas mostra pra câmera, abaixa um pouquinho. E tem martini. Chocaviar também, né? Então a gente tem uma calda especial, que é de avelã com chocolate e chocaviar. Chega de falar, vamos brincar. Viva, Adrian. Viva. Parabéns, Luiz, viva. Viva o Brasil. Viva.